E em São Paulo, o nosso repórter Leonardo Meira foi na comunidade de Heliópolis. No local, os jovens estão mudando uma realidade que há alguns anos era de violência e falta de esperança. Todo dia, Mano Zóio comanda na rádio comunitária Heliópolis FM programas de rap, reggae e rock. Entre uma música e outra, há sempre mensagens de conscientização para a juventude. Vamos aproveitar que a gente é jovens, correr atrás, ler mais, se informar, porque o conhecimento que a gente tem ninguém tira. Pode tirar o nosso trabalho, mas o conhecimento a gente tem cada vez mais. Vamos se esforçar, jovens. A antena da rádio atinge um raio de 4 quilômetros. Mas, pela internet, todos os cantos do planeta têm acesso à programação. Mano Zóio teve amigos que perderam a vida para o crime e as drogas. A pesquisa sobre o perfil e a opinião da juventude brasileira, divulgada nesta quinta-feira, revela que metade dos jovens já perdeu alguém próximo de forma violenta, seja por acidente de carro ou por homicídio. Com certeza, eu tenho muitos amigos assim de infância que se perderam nas drogas, foi preso, alguns morreram, né? Por opção deles, pela escolha que eles tiveram. Nínive tem 23 anos e também ajuda na programação da rádio. Com mais 3 amigos, eles criaram o Fala Jovem. Com 3 meses de vida, o programa já reflete no dia a dia da comunidade. Aquela coisa que o jovem não liga para as coisas não é verdade. Os jovens de Heliópolis são muito interessados, a gente participa de bastante coisa aqui dentro da comunidade. A gente tem um retorno muito grande das ações que a gente não só faz na programação do rádio, mas nas ações que a gente faz na comunidade. E eu acho muito importante, porque a gente já tem uma educação escassa nas escolas, então essa importância de ter uma programação, da gente levar informação para os jovens, falar na linguagem deles é muito importante. Aqui em Heliópolis moram cerca de 190 mil pessoas espalhadas em um território de 1 milhão de metros quadrados. Cerca de 60% dessa população é formada por jovens. É por isso que a União de Núcleos e Associações de Moradores de Heliópolis e região busca incentivar os jovens a participar dos debates públicos. A ideia é que, por meio da mobilização, eles possam ajudar a transformar a vida da comunidade. Os jovens que estão participando do projeto têm um entendimento político, têm muito mais participação do que esses jovens que não participam do projeto. E aí a gente consegue notar nitidamente a importância que o projeto tem para a comunidade. Em breve vai ser lançada uma revista com todos os projetos voltados para a juventude desenvolvidos na comunidade de Heliópolis. E na opinião de quem participa das iniciativas, o jovem tem grande poder de transformação da realidade. E se eu conseguir fazer com que as pessoas aprendam que nem eu aprendi, a gente vai conseguir mudar a comunidade aos poucos. Desde que eu conheci o projeto, isso acho que ajudou bastante no, acho que num sonho que eu sempre tive, que é ajudar as pessoas, essas coisas. Se ele quer mudar, se ele quer a mudança na comunidade, ele tem força. E ele também poder trabalhar com outros jovens ou com a própria família. Que em um, esse conhecimento vai passando e vai trabalhando com diversas e assim a comunidade se ergue. Consciência, meu povo.